Característico desse caso é essa determinação dele no intento de matar né, uma mulher que foi a companheira dele, com quem ele se relacionou. Então, aí mostra efetivamente o tipo de personalidade que ele tem, todo esse embotamento afetivo, né, de não conseguir se relacionar verdadeiramente com outra pessoa. Né, não estava bastando mais ele controlar a vida dela. Ele teria que tirar isso dela. Né? E essa sensação realmente de impunidade. Mas é em decorrência é, do que a lei mesmo permite, que os meandros da lei, do nosso código de processo penal permite. Se você tem bons advogados, eles conseguem estabelecer todas essas atitudes para protelar né, a ação penal. A Sandra era minha amiga. A gente morava no mesmo prédio, na Vila Mariana. Pessoa doce, meiga, é muito reservada. Uma pessoa muito bacana. E como é que a gente se conheceu? Porque eu sou protetora dos animais. E descobri, devido a um animal que estava doente na rua, e foi assim que a gente se conheceu salvando o um animal. A Sandra namorava né, o Antônio Pimenta Neves há dois anos, mas havia comentado que ela não estava feliz com o relacionamento, porque ela era uma profissional muito dedicada, ela trabalhava muito, ela tinha. É, vontade e ascensões né, de, dentro da carreira e o, o Pimenta se tornou um, um elemento que está querendo podar as ações. Né? Tanto que ela é, cogitou a sair do jornal né, muito antes dele mandar embora, mas ele foi demonstrando ao longo dos anos uma pessoa de dupla personalidade, ele tinha é, é, estranhos costumes, estranhas maneiras de... de de lidar, né? Lugares que ela nunca sabia onde ele ia, é, muitas vezes ela não podia aparecer na chácara que ele tinha lá em em São Roque. né? E enfim, ela foi levando uma situação que ela não se sentiu mais confortável na relação, até que ela ela decidiu romper com o relacionamento, né? Como era um indivíduo que não tinha, é, apesar de, da cultura, né? Não tinha na, na, na personalidade dele é, perder alguma coisa, ele não aceitou a ah, perda de relacionamento. Começou a perseguir, ameaçar, agredir. E desde então a vida da minha irmã se tornou um inferno. Ah, ao ponto de que ele tinha alugado um apartamento na frente do dela, onde ele instalou no lugar onde olhou olho mais, com a câmera. Então ele via 24 horas por dia que, hora que ela saía, quem chegava. Enfim, ele começou a investigar a vida dela, contratou é, investigador. Né? Não deixava mais, ela ter vida própria. Então esse aí foi a, a situação na qual minha irmã se viu acuada e esse labirinto ela não teve saída, né? A vítima é uma pessoa muito boa, uma pessoa uma pessoa simples, uma pessoa de, um, de uma idoneidade, de um caráter muito bom. Eu tive contato com os familiares dela, principalmente com o pai dela, o seu João. Infelizmente só Após o cometimento do crime, mas era uma pessoa que se envolveu com o jornalista, uma pessoa que teve um pouco de ajuda na sua questão profissional, não só pela sua falta de, de, de capacidade não era isso, era uma pessoa muito capaz mas uma pessoa que se envolveu ingenuamente nos fatos, notava-se nos pais, nos familiares, que eram pessoas que nunca imaginavam que isso poderia acontecer, de tamanha ingenuidade e de pessoas muito simples com um coração muito bom, e que ele não matou só a Sandra Gomes, ele matou a família, que posteriormente a doenças que acometeram os pais delas, sejam físicas como psicológicas, foram situações realmente muito tristes, muito traumáticas. O caso Sandra Gomidi foi o um caso que não exigiu muita investigação, mas sim um trabalho de coleta de provas. Para que se levasse a uma condenação eficaz. Em suma, o caso é um caso que já começou complicado, uma diferença de idade entre os dois, de 43 anos, uma ascendência profissional. A gente não pode, em momento algum, dizer que é uma paixão, por limite de idade, tudo aconteceu. Talvez por uma admiração, o autor. Pimenta Neves é uma pessoa muito culta, reconhecidamente, editor de um jornal, primeira Gazeta Mercantil, depois o Estado de São Paulo, e ela, uma jornalista que estava começando numa carreira de ascendência, porque também uma boa jornalista, tanto que começou sozinha já fazendo a parte econômica de jornais, uma Gazeta Mercantil, e acabou conhecendo ele. Quer dizer, então ela teria futuro com ele ou sem ele. Mas a admiração, tudo, achou uma porta que facilitasse, de julgá-lo um ídolo na área que ela gostaria de seguir carreira. Pelas declarações que nós temos, que nos foram oferecidas, né, esse indivíduo, Pimenta Neves, ele tem uma característica. De uma personalidade esquizoafetiva, dificuldade. Era uma pessoa difícil de se relacionar com outras, era um indivíduo que preferia uh, uma situação mais introspectiva, não gostava de, de participar de reuniões sociais. Então, isso indica né, um embotamento afetivo. E isso aparece né, nesse, nesse sentimento de posse sobre a outra pessoa, sobre o objeto de desejo dele. E ele, por ser uma pessoa. Uh, Renomada e de muitos contatos, né, ele se deixou levar por esse sentimento né, de perda. E eles pensam exatamente assim: se ela não vai ser minha, ela não vai ser de mais ninguém. Posse, uma pessoa que não estava acostumada a ter perdas. O era é um jornalista super conceituado. que Todos sabiam da sua capacidade perante aí um dos maiores jornais né, que circulavam pelo estado de São Paulo. Ele não aceitava o fim daquele relacionamento. No entender do Ministério Público, essa é uma questão que mais chegou a uma conclusão a nível de o que teria pensado Pimenta Neves quando... Do cometimento do crime. Isso baseado no histórico do réu e na situação em si, como ocorreu o crime. Há todo um contexto. Isso é uma situação que nós nunca vamos ter 100%, 100 a certeza do que efetivamente ele pensou. Mas, devido ao seu histórico, à sua personalidade, principalmente, isso que deu para perceber durante todo esse trajeto processual. Sandra Miller era uma pessoa que ele namorava, que ele teve um relacionamento e que ele poderia por fim o um relacionamento, ela não. Nessa fase final do relacionamento, vocês chegavam a conversar, ela já dava a esses fatores assim de, de muita possessão, de muito controle, como já estava. Sim, é. Ele é uma pessoa muito controladora desde o, das pessoas que trabalhavam com ele até o relacionamento chegava a ser pior. Ele controla, queria controlar até o horário que a pessoa ia almoçar, enfim, é, era um controle geral, né? E, e a própria personalidade dele, né? Uma personalidade muito fria, uma pessoa muito depressiva, é, não participava da vida social, né? Realmente, e, e a gente comentava, né? Mas chegou um momento que ela começou a se evacuada, né? Sem poder de ação. Eu cheguei a ter contato umas duas vezes, mas ele sempre muito sério muito sinistro, então com uma aparência assim pesada, né? teve uma vez que ele entrou no apartamento dela e ficou atrás da cortina e ela só viu pelos pés dele. Assim, que tipo de medo você já? Falava para ela sair fora, que era um relacionamento doentio, que isso não não ia fazer ela feliz, então para ela sair fora. Porque ela só ia ter problema, né? E ela falou: Eu já estou tendo, Regina, porque eu não vou conseguir mais emprego. Ele já está minando as minhas possibilidades de arranjar emprego aqui no Brasil. Então, eu já estou vendo para sair do Brasil. Então, eu estive na casa dele uma vez só, na casa que ele mora hoje, pois era a casa que ele ia montar para morar com a minha irmã, que eles iam né, concretizar o relacionamento. E ela me pediu que fosse levar junto com ele umas caixas, umas coisas. Só que quando eu entrei na casa, né? A impressão é que não era uma casa, era um mausoléu, né? Era muito escura, era uma casa que parecia que nunca morou ninguém dentro, era tudo muito arrumado, parecia mais uma casa de filme de horrores do que uma casa que alguém ia habitar. E até eu falei para mim mesma, falei: "Nossa, mas como é que você vai morar naquela casa?" Ela disse: "Não pode mexer em nada. Se você mexer numa xícara, ele briga com você. A casa tem que ficar como se ninguém tivesse morando nela." Eu falei: "Ué, e o banheiro, como é que faz? Ninguém vai? Fala, olha, banheiro é outra coisa complicada. Já deu para demonstrar que não é uma pessoa normal, né? Que você tem uma casa onde a casa não pode, né, não pode sujar o chão, não pode movimentar nada. Então você não tem uma casa, você tem um túmulo, né? que, Infelizmente foi o túmulo que ela, que ele acabou levando ela, né? O comportamento dele, ele foi progredindo. Talvez a idade aumentando. Ela, uma moça jovem, se cuidando mais porque ganhava mais financeiramente, convivendo com mais pessoas. Criou uma luzinha que amanhã ela pode arrumar alguém. E foi agravando o ciúme, a possessão. Porque a pessoa tem consciência da. Eu tenho 43 anos de diferença. Ela é uma moça bonita, boa profissional, está convivendo com uma série de pessoas, tá tendo oportunidade de conhecer novas pessoas. Então acende a luzinha de qualquer um. É, as pessoas com a intimidade, que no primeiro momento a pessoa não se mostra totalmente. Ela vai se mostrar na intimidade. Então ela percebeu essa necessidade dele de controle que já acontecia no ambiente de trabalho mas é um ambiente de trabalho. Ele, como superior, ou como chefe, ou como editor desse jornal, ele exercia esse controle. Então, as pessoas que estavam lá já deveriam perceber essa necessidade dele, essa obsessão pelo controle de tudo que acontecia com ele ao redor dele. Ela iniciando o relacionamento, é evidente que ela percebeu isso, porque ele estendeu isso para a vida pessoal com ela. Né? E as outras pessoas que perceberam também esse tipo de comportamento dele diferenciado. Né? Uma pessoa mais introspectiva, a casa dele também, assim, um controle excessivo com tudo que havia na casa, um comportamento obsessivo. Né? Agora, o que é bem característico é que essas pessoas que têm esse tipo de personalidade esquizoafetiva ou esquizoide, né? ela tem é, nela um embotamento afetivo. É difícil ele, ele manter um relacionamento, ele se colocar no lugar do outro, criar essa empatia. Então, ele sempre vai lidar no campo das emoções como posse. Então, não é um, um relacionamento de troca né? ou de respeito mútuo, e sim de posse. Ela é o meu objeto de desejo, né? ele tem dificuldade para lidar com as emoções, então, ele só consegue enxergar no outro aquele objeto que é dele e não pode ser de mais ninguém. O pai chegou até a contratar um segurança para ela. Ela estava andando com segurança. Como a situação esfriou com a confecção desse boletim de ocorrência, ela não quis agravar a história de representar, porque assim os ânimos. Ele ia ser chamado, e ia responder o processo, Esfriou a situação, vamos deixar assim e tirou o segurança. Foi um erro, mas a gente não pode exigir. O Estado tem que dar garantia, não a pessoa tem um segurança particular. Como não pode ter um segurança para cada pessoa ameaçada, tem que ter uma lei rígida que a população acredite que vai sofrer uma sanção se é ameaçar alguém e tentar fazer um crime. Ele terminou o um relacionamento e começa as perseguições. Perseguiu ela já no, numa estrada, ele mandou segurança perseguir, ele ameaçava, ele chegou a copiar a chave do apartamento dela e agrediu ela no apartamento, tanto que ela fez boletim de agressão. Tinha muitos indícios telefone grampeado. Enfim, a vida dela estava toda do, do computador, a página na época acho que era o Orkut, né? Ele sabia todos os passos dela. E aí, chega nesse dia que ela foi pro Aras, ela estava indo para algum churrasco, pra uma festa? Não, porque... era normal, no fim de semana a gente ia para o Aras, aí estávamos juntos, fizemos um almoço, tudo, e meus pais voltaram para São Paulo e eu fiquei com ela. E ela falou: Vamos no Aras ver o meu cavalo? Aí eu falei: Então você vai na frente e fiquei fechando a chácara que a gente tinha lá. Quando eu chego, eu demorei 10 minutos, quando eu tô chegando no Aras, eu achei extremo porque o Aras estava fechado. E chegando lá, eu cruzei com o carro dele vindo embora. Aí eu cheguei lá, o Aras fechado, tive que chamar o pessoal. E aí o pessoal veio com a notícia que eu cheguei lá, lá que tinham colocado uma lona em cima dela e tinha acabado, fazia 10 minutos que ele tinha assassinado ela. E aí você correu e chegou a ver toda a cena. Eu cheguei perto para ver se tinha algum batimento, né? Mas quando eu vi o tiro que ela tinha levado na duca, eu falei, não tem mais batimento, mesmo porque o tiro foi no coração. Então quando ela caiu, o tiro uh, por trás na coluna, atravessou o coração, então ela já caiu totalmente já sem vida, né? O tiro mesmo que ele deu segundo foi de misericórdia. Pelas informações, né, nós temos que ele premeditou esse crime. Então ele já providenciou uma arma de fogo. Se dirigiu ao aras que comumente ela frequentava e ele, por estar perseguindo a vítima, ele é, obteve essa informação que ela sairia do sítio e passaria pelo aras. Então ele ficou aguardando. Assim que ela chegou, pelos relatos de testemunhas, eles iniciaram uma discussão. Aí ele não conseguiu que ela o acompanhasse. Aí quando ela virou as costas, ele efetuou o primeiro disparo, covardemente. E mais ainda. Ao vê-la caída, ele a executou com um segundo disparo na região da cabeça. É o que nós chamamos de confere. Então houve realmente uma execução nesse caso. Ele já estava até é, preparado para se ausentar do país após o cometimento do crime. Então não tem dúvida, a vontade dele era matá-la. Daí é, é esse segundo disparo. que Uma pessoa levada pela emoção durante uma discussão, e se ela está de posse de uma arma de fogo, eventualmente ela vai disparar e naquele momento ela vai perceber o que aconteceu. E muito provavelmente ela vai jogar essa arma, vai fugir do local ou vai permanecer. Ele não consegue nem sair daquela situação. Não foi o que aconteceu com ele. É, ele tentou uh, levá-la. Né, com ele, para algum outro local, que nós não sabemos diretamente, mas ele já estava armado. A 35 centímetros, parece? Aproximadamente a 35 centímetros da cabeça. Então, um disparo próximo. Aí, então, a intenção foi ali que, se, que não se restasse dúvida de que ela fosse morta. Né, que, ele ob, que ele obtivesse esse êxito né, em matá-la. Então, esse segundo disparo é muito claro. Né, demonstra totalmente a intenção dele. Então, não, não há aí... É, um ato movido por uma emoção de momento, né? então ele já não estava aceitando essa situação né? e foi lá para resolver esse assunto e para ele a solução era matar. Os fatos chegaram ao conhecimento tanto do, da população quanto das autoridades policiais, porque frequentavam aras na cidade de Biuna onde ele possuía um cavalo, cavalo esse que também era utilizado no seu hobby e também pela sua namorada, a vítima Sandra Gomes. E diante desse fato, ele premeditou todos os crimes, assim todos os atos, todas as sequências, até a efetivação do crime de homicídio, em que não houve um mínimo de arrependimento e sensibilidade humana. Sérios indícios de que ele já estava elaborando já o, o ato e já pensava em fugir inclusive do país, né? Devido às ações, devido ao que ele já foi se se aproximando no dia antes, devido a todo o movimento, devido dois ou três dias depois e ficaram sabendo que ele estava escondido no, na casa de uma pessoa importante que foi a que deu cobertura para ele, né? É, dizem as más línguas que era o ministro da Justiça na época e depois esse ministro confirmou que ele, ele não estava na casa do ministro, ele estava na casa do amigo e assim que foi constatado ou que possivelmente foi indicado para essa pessoa pública avisar, ele simulou uma suposta crise, doença e ele foi internado e no hospital ele meio que chamou uma coletiva de, de, de delegado, polícia e advogado, mas ficou entendido que foi ele realmente que cometeu. As circunstâncias em que se deram este, em que se deu esse homicídio né, ela favoreceu muito a, a investigação porque não houve um grande trabalho de investigação porque ele não se preocupou né, com possíveis testemunhas, então, houve testemunhas do caso em si, da discussão, dos disparos. O irmão da vítima chegou a cruzar com ele pelo caminho, então era evidente que o autor era ele. Então, para tentar se resguardar, ou já pensando numa forma de amenizar o que ele havia feito, ele acabou se internando, alegando problemas emocionais, que depois ele caiu em si, ele percebeu o que ele havia feito. Então, isso é um subterfúgio. Tá, inteligente de tentar amenizar um pouco a situação. O processo inicialmente ele foi feito pela polícia, pela polícia civil ela fez um, um grande trabalho, ela foi até o Aras, ela apreendeu a, a arma do crime, ela acionou a, a polícia científica que foi até o local, encontrou o corpo da vítima chegou à conclusão de que efetivamente Pimenta Neves teria ido ao local já com o intuito de matar a vítima, porque a arma dele já estava no carro. É, a perícia também constatou de uma maneira perfeita de que houve um disparo pelas costas da vítima e o segundo disparo, este que também foi fatal, quando ela já estava caída no chão a poucos centímetros do seu corpo. Depois de todo o trabalho da Polícia Civil é que os autos foram remetidos ao Ministério Público. A confissão dele foi com todos os detalhes. Já tinha sido orientado para o advogado, o tempo que ele ficou no hospital. Falaram, ah, você não tem saída, aconteceu, já sabe quem é você, tem testemunha, está formalizado. Vamos brigar pelas qualificadoras. Então, a única coisa que ele omitiu foi o grampo de telefone, que a polícia que descobriu. Então, e não entrou mais em nenhum detalhe, porque a cena do crime foi vista pelos dois caseiros, o marido e a mulher. Então, não tinha o que dizer a dinâmica do crime, foi vista, é, testemunhada. Então ele contou exatamente como foi, o que a gente fez, foi perícias. Para se materializar e robustecer as provas. Mas a partir do momento em que houve a prisão dele, houve a devida apreensão do seu passaporte, etc. e tal, a polícia e as autoridades, seja o Ministério Público ou o Judiciário, já tomaram conta dessa situação e evitaram que qualquer outro tipo de suposta fuga acontecesse. Em alguns momentos, em que o Pimenta Neves, principalmente quando foi decretada sua prisão pelo Tribunal de Justiça, que ele se, se, se evadiu, ficou em um local onde não conseguiram localizá-lo, com o fim específico de ganhar tempo para que a defesa conseguisse pleitear a liberdade provisória perante o STJ e caso não fosse possível perante o STF. Então o Tribunal de Justiça, após o julgamento em Ibiuna, através do recurso do Ministério Público, veio a decretar a prisão de Pimenta Neves. Nesse período é que ele ficou em um local onde ninguém o encontrou, mas quem está no meio jurídico sabe, com o fim de dar um tempo para a defesa impetrar os recursos cabíveis para conseguir a liberdade provisória. Chegou a ficar internado, tomando remédio, chegou inclusive a ser interrogado lá na, na, no, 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 próprio, no próprio hospital, mas isso são consequências psicológicas de alguém que cometeu um crime. É uma pessoa que é totalmente consciente de todos os seus atos, uma pessoa inclusive muito bem conceituada intelectualmente. Então, a defesa, embora tenha tentado durante o plenário, inclusive durante a ação penal, demonstrar que quando dos fatos ele não estava inteiramente capaz de entender o que queria acontecido, isso não logrou êxito, porque foi feita uma perícia pelo Estado, até nem precisava ante a situação perceptível do, do jornalista, ficou devidamente demonstrado que ele era uma pessoa totalmente normal. Então, ele teve plena consciência do que ele fez e ele, juntamente com seus advogados, estabeleceram isso. Uma pessoa inteligente, muito bem relacionada. Né? Então, como ele poderia desqualificar? esse homicídio, tá? alegando uma insanidade momentânea, e foi o que ele fez. Então, no primeiro momento, ele já se internou né, com, essa, com essa linha de condução de defesa dele. Mas a defesa chegou, inclusive, a contratar uma perícia particular, juntou aos autos um documento, um laudo pericial nesse sentido. Esse perito, inclusive, foi ouvido em plenário do júri, interrogado e inquirido né, pelo magistrado, mas isso não logrou êxito porque havia já um laudo oficial, um laudo feito pelo Estado, onde estava constatada sua total normalidade. E esse, sim, é um laudo totalmente imparcial. Mas a pedido do Estado, para que nos forneçam elementos de que a pessoa é ou não capaz de entender o caráter lícito para fins posteriores de pena. Era uma pessoa totalmente capaz, uma pessoa até com uma inteligência superior a muitos dos normais. Haja vista que era uma pessoa que cuidava e. Tratava de um grande jornal. Então não havia motivos para qualquer dúvida no tocante à sua capacidade psicológica. Mas foi um pequeno ponto em que a defesa também se agarrou no intuito de tentar salvar o cliente. A gente aí vê uma orientação de advogado, mas vê que tinha uma intenção premeditada. Toda uma cadência de movimentos, de articulações, tudo para se chegar nesse resultado. E o que se queria era o resultado morte, para se interromper essa cadeia que era um problema para ele. Se a pessoa está tomada por uma ira, por uma emoção, que teve uma briga, o simples fato de dar o tiro interrompe aquela cadeia de pensamento dele. Então a pessoa respira e fala a ah, bobagem que eu fiz. Seja lá um problema moral, seja um problema de paixão, se ele pensasse ele não precisaria 15. Se ele pensasse 10, ele não daria o segundo tiro. Sempre importante a investigação, as declarações das testemunhas, o exame pericial, que evidentemente já constatou, formalizou a prova né, nos dois disparos que ela recebeu. E aí, a impossibilidade dela de defesa de qualquer maneira. Né? Esse segundo disparo foi muito significativo. Desvendar o crime é exatamente isso: você estabelecer a dinâmica, né? a motivação e o autor. O autor estava claro, não houve qualquer tipo de dúvida com relação a isso. Né? Mas a motivação foi importante, esses elementos serviram. E dentro da dinâmica, um fator importante foi estabelecer essa premeditação dele o fato do telefone grampeado da câmera instalada num apartamento de frente dela. Isso tudo característica esse comportamento dele de perseguidor, né? no sentido de cercear e controlar totalmente a vida dela. Isso ficou claro. E ainda o BO, né? que ela fez 15 dias antes, praticamente 15 dias antes de ser morta. Um BO de agressão. Então, todos esses elementos ajudam na formação da denúncia. E a polícia percebeu de pronto... Né, essa linha de defesa que ele iria assumir, da insanidade momentânea. E, inteligentemente já solicitou né, que se fizesse um psicodiagnóstico, uma avaliação é, psicológica do autor, né, que foi feito por um profissional do Estado, isento, totalmente isento. E nessa nesse psicodiagnóstico, né, nesse laudo elaborado, ficou claro que ele tinha plena consciência do que ele estava fazendo. Ele não tinha qualquer tipo de alteração de transtorno mental ou de personalidade. Por incrível que pareça, a gente já pressentia que algo ruim poderia pudesse acontecer. Mas ela demorou para tomar a atitude de tentar, né, escapar desse. Não acreditou que ele fosse tão cruel assim. Né? Ele se via resguardado de amigos, de, de de situações, enfim, e, e foi resguardado até hoje, até o último momento ele tem um certo respaldo, né? Na própria legislação brasileira, e si, como ele era advogado, ele sabia até onde ele podia, né? Como ele podia fazer? Então ele, ele se sentia assim, é imune às leis, né? Então tanto que o processo dele perdurou, demorou para ele ser condenado, né? E praticamente não ficou muito tempo é, em, em cárcere, né? A sensação que eu acredito que a família tem e a população em geral, não se foi feita justiça. Como ele é uma pessoa de muitos relacionamentos, é, teve possibilidade de contratar excelentes advogados e ele mesmo, conhecedor né, da lei, do direito, é, ele entrou por caminhos, por é, justamente por aqueles meandros que a lei permite. Né? O fato dele conseguir entrar com 24 recursos é algo extraordinário. Ele foi protelando através desses é, desses recursos. E isso dá uma sensação de impunidade. Né? A família fica com essa sensação de perder uma pessoa e essa pessoa continua, o autor continua livre né? e usando de todos os recursos para permanecer assim. Contanto que ele ficou pouquíssimo tempo preso. Especialmente por ele ser uma pessoa renomada, de posses e que pode contratar bons advogados. Então, houve um, um oferecimento de denúncia por parte do Ministério Público pelo crime de homicídio. É, qualificado pelo motivo torpe, pelo ciúme, por uma vingança por parte do réu, por um recurso que dificultou a defesa da vítima também, pelo fato de ela ter sido atingida pelas costas. E a partir de então é que todo e qualquer ato realizado pela justiça havia um recurso por parte da defesa do réu, o que acabou atrasando e protelando e muito. Esse, essa ação penal. Quando a pessoa responde o processo preso, há que se observar os prazos processuais. E quando a pessoa responde o processo em liberdade, esses prazos são mais amplos e dá à defesa a possibilidade, o um aconchego de usar todo e qualquer recurso com mero fim protelatório. Haja vista que não tem porquê dar um andamento rápido a esse processo, já que o réu encontrava-se solto. Muito pouco tempo após a prática desse grave crime. Mas não havia o que se fazer porque essa liberdade provisória foi dada pelo STF. E isso daí perdurou até a o fim dessa ação, até o julgamento em plenário. O juiz de Biúna magistrado, ainda concedeu a possibilidade dele recorrer em liberdade. O Ministério Público apelou, o Tribunal de Justiça acabou por determinar que ele fosse preso, mas posteriormente, logo após, o STJ acabou por conceder a ele nova liberdade provisória. A lei antiga ele teria que cumprir um sexto da pena para ir para o regime semiaberto. Agora, se olharmos, ele ficou sete meses preso. Tira da pena de um sexto, que ele teria, que caiu para 15 anos, dois anos e meio. Sobram um ano e oito meses. Para cada dia de trabalho ou leitura de livros, se tira um dia da pena. Então, caiu um terço. Então, praticamente, ele cumpriu um ano e meio, um ano e quatro meses. Isso é um tapa na cara da sociedade. Porque a pessoa vai lá, confessa o crime, Fale o um maté, procura tirar as qualificadoras com uma defesa muito eficiente, incentiva que ele vai estar recluso com pessoas do mesmo nível, podendo ter leitura, televisão, comida, passa muito rápido para o tamanho do crime. Então, veio a lei dos crimes hediondos em 2007. Mas, ainda, ao meu ver, é muito pouco para um crime de homicídio, para um crime de latrocínio, para um crime de sequestro, que são o que realmente mexe não só com a vítima, que acaba perdendo a vida, tendo um futuro brilhante, como teria essa moça, mas com a família. A família até hoje se ressente de uma impunidade. E ele já saiu porque ele cumpriu um sexto da pena. Ele está em regime semiaberto, que no Brasil, regime semiaberto é sair de manhã para trabalhar, volta à noite para dormir em casa. Para ser sincero, eu não esperava nada, porque a justiça ela, ela está muito atrasada já há anos, né? virou século e ela não mudou. Então, se você começar a estudar. Como a gente começou a estudar as possibilidades, né, conversando com pessoas, com advogado, no meio do, do, do processo a gente já estava com a impressão de que se ele ficasse preso um ano, dois, seria a maior glória do mundo, que foi praticamente o que aconteceu. Né? Porque no Brasil você trabalha com instâncias, né? então se você tem dinheiro para ir na segunda instância, você vai, aí você fica livre, aí tem a terceira instância, tem a morosidade, ou seja. Ele já sabia como é o processo civil, é, criminal no Brasil. Então, eu não esperava e disse o meu pai: não espere nada, não espere nada, porque existe a possibilidade de não ele não cumprir grandes penas. Né? E foi o que aconteceu. Né? É bom que quando você não espera muita coisa, você não é pego de surpresa, não é? É simplesmente só triste porque você sabe que continuam acontecendo casos, então essa é a tristeza que a gente fala, porque ela ninguém vai trazer de volta agora. E as outras pessoas, porque se você comete um crime sabendo que a pena é, é rígida, você vai ter algo a pensar: opa, será que eu vou cometer esse crime? Né? Quer dizer, você já estaria pela pena em si reduzindo muita coisa. Quando você atira numa pessoa, né? Diferente que a gente acredita, quando você vai numa guerra. Ou quando você está num conflito armado, você vai preparado para dar um tiro ou receber um tiro. Agora, quando você está em sociedade, vendo o seu dia a dia, você não espera levar um tiro, uma facada. Então, para isso deveriam existir as leis, né? Eu tive um contato pessoal com ele no dia que saiu mandado de prisão, quando ele efetivamente foi para a cadeia. Ele estava na casa dele, basicamente se fixou após as seis horas da tarde. Então chegou, já estava escuro, cercamos a casa e a gente via ele transitando pela casa, pelos vidros, olhando pela cortina. Ele esperou chegar o advogado e se apresentou. A gente entrou para conversar com o advogado como processaria a prisão, extremamente calmo, de uma tranquilidade, que sabia que... Ia cumprir um pouco da pena e ia para rua. E ainda teve oportunidade de viver ainda mais tempo. Que esse tempo que ele ficou na cadeia é justiça. Eu vou morrer dizendo que não. Eu acho que a lei brasileira é muito branda. O caso Pimenta Neves, podemos assim chamar, ele teve dois pontos. O ponto negativo foi a demora numa resposta da justiça. E por o, la o lado positivo é que houve sim uma sensibilidade de todos que estão no meio jurídico, no sentido de que é necessário um esvaziamento de recursos. Tanto que está perante o STF agora uma possibilidade. De o réu já permanecer preso logo após sentença, uma decisão, um recurso em segunda instância. Não esperar todos os órgãos jurisdicionais, como STJ, STF. Basta um duplo grau de jurisdição para que a pessoa fique presa pelo ilícito que cometeu. Então, estamos quase avançando. Nesse sentido, isso seria de vital importância para que um crime cometido há 20 anos atrás não se torne uma vingança do Estado, ou seja, colocar alguém atrás das grades após 20 anos ou 15 que seja do cometimento de um, de um fato. Isso é inaceitável para todos. Então, o ponto positivo foi que passou-se a enxergar a necessidade da diminuição dessa gama de recursos existentes no código de processo penal. Foi graças a Sandra que a gente se conheceu e a gente está casado desde então. Foi importante porque é assim só meu marido e meu sogro e minha sogra, então foi importante né estar tá do lado deles dando apoio. Até hoje, é como se ela não tivesse morrido, porque eu não, eu não cheguei a ver, né? Então, eu sempre só participei do sofrimento da família, do hoje que é o meu marido. Nesse momento de dizer que você está com raiva, você não tem tempo. É uma mistura de sentimento muito grande, né? É mais tristeza do que raiva. É mais tristeza. É uma tristeza que... É... Você só, só conhece esse tipo de, de sentimento quando acontece, então, esse choque foi um choque muito, muito violento. Apesar de que eu já esperava uma coisa do gênero. A lição para mim é que a gente tem que aprender que pessoas desagradáveis não podem fazer parte da nossa vida. Né? Quanto mais longe você ficar delas, melhor é. Eu todo dia saio de casa pensando em não me envolver em nenhum conflito. Porque se eu estiver errado, pode ser que eu me dê bem. Mas se eu for a vítima, pode ser que eu me dê muito mal. Então, eu trouxe isso para minha vida. Se eu tenho um trabalho, se eu tenho... Se tiver algumas pessoas que, que são de perfis desagradáveis, eu prefiro me manter à distância e talvez nem trabalhar naquele espaço. Porque o mundo é grande, você não precisa estar perto de pessoas que não... Que são desagradáveis, né? Minha irmã tentou isso no final. Tentou sair do jornal e tal. Né? e bateu de frente com ele e mais já era um pouco tarde para ela. Então essa foi a maior lição que eu tenho.